carona até à Galiza. Vamos ouvir o Francisco Pans, que nos chega de uma cidade bem, bem, bem lá no cimo, Ferrol. Veio com o seu companheiro, com o amigo José Carlos, e vamos ouvir falar sobre a ourivesaria. O manancial já está aqui, há algum deles exposto, e como sabemos, não vamos mexer, não é? Pronto, muito obrigada, Francisco, por teres vindo, e espero que desfrutemos desta tarde. Bueno, pues obrigado por vir cá. Se não me percebeis alguma coisa, por favor, perguntai. E se queréis perguntar, também perguntar, parai, tal que estamos com confiança, porque sois todos de ranchos e coisas dessas, não? Eu também sou de ranchos. Mira, vamos a ver, o meu nome é Francisco Rodrigues, sou de uma vila de pescadores na Ria de Ferrol, no norte, se chama Mugardos, e aí aprendi dos velhotes, pois os trajes, sobretudo, eu tinha uma coleção muito grande de documentário popular, alguma do Minho, os meus bisavós e tal, e bastante de Caraga de Guimarães, e também tenho da Galiza. Da Galiza tem muitíssima roupa, depois encontro roupa castelhana e algo assim, passo para os colegas castelhanos. E eu levo, pois, quase 55 anos no folclore e fazendo recolhas. Sou o presidente e diretor e fundador, entre outros, colegas meus e algumas irmãs minhas, o grupo etnográfico das Marinhas. As Marinhas é uma comarca que está situada na província, hoje em dia, da Coruña, que antigamente pertencia à província de Betanzos e da Coruña. Então, as Marinhas é o mar salgado que se mete na terra e faz campos de erva e todas as outras. São as Marinhas, como as Marinhas que há por aqui em Aveiro e aqui no rio, no rio Cava, Fogo. Pois é uma coisa assim parecida. Andive por as aldeias de casa em casa, chamando a porta, muitas vezes com a ajuda dos padres, porque a gente desconfiava, sobretudo, se levasse uma velhota e dizia, enséñame o ouro que tens. Pois então tinha que ter a ajuda dos padres, a ajuda de professores, ou bem de gente natural da própria aldeia e tal, e vos asseguro que levo 50 anos chamando as portas. Não sou a vida muito conhecida por isso, por fazer recolhas. Mas também fiz recolhas aqui em Portugal. Tive a sorte de conhecer a Nicas de São Cosme de Gondomar. Estive na sua casa há uma semana e fomos a falar com os ourives antigos, com os velhotes, da zona de Fanceres, de São Pedro da Cova, de Sebrelhos, toda essa zona, e incluso de Gondomar. Ourives, que eram muito, muito beijinhos, tinham aquelas oficinas pequeninas ali, que não sei, que eles não vendiam, eles vendiam aos maioristas, porque eles não tinham loja, não tinham. Depois, filhos deles e tal, soube e conheci, que sim que montaram joalherias e já começaram a vender para maioristas e tal, mas eles eram artesãos por completo. Não eram só eles ourives, também eram os filhos e a mulher. A mulher estampava as peças, logo ele soldava, os filhinhos faziam o fio. Isto estou falando de Gondomar, não estou falando da China, nem da Índia. Estou falando de Gondomar. Agora, apresenta essa coisa muito bonita, muito diferente, mas antes, um ourive era uma miséria, trabalhar um ourive. A maioria das peças que encontramos em Gondomar e toda essa era cobre. Era todo cobre e alguma prata, se a gente mais adaptada, e logo ouro, algum ouro, que vinha em pepidas de Brasil, e entregava uma ourive e dizia, a ver, faz-me aí um coração, faz-me uns brincos para a menina, ou faz-me um tal. E então o ourive recosia essas pepidas, chamadas, não? Pepidas. As recosia e fazia umas pecinhas para a família e tal e tal. Esta loucura, em maluquês, que é indiana, o que hay en Portugal, y sobre todo en los ranchos que son los que pecáis más, de pôr ouro y ouro, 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 eso es mentira. O povo português era un povo de comer bacalhau, sardinha e batatinha si harina. Como comprenderás, uma moça destas non iba a ir cargada de ouro e eu sinto pasar de fome. É o primeiro que fago cortar o pescoço. E traz o ouro e tranquilo de comer o meu filho. Non era. Entón, sabedes que non quero falar de Diana, que iso todo é unha invención, que non é verdade. Bueno,
Quando falece un vellote, ou unha vellota, para nós é como se ardese unha libraría. Aí o vellote e a vellota guardan unha serie de coisas, de tradições, de costumes e de saberes que non os dicen porque ninguén vai a preguntar. Pero é unha verdadeira pena que os vellotes estejan a morrer, pero agora já é tarde. Pero nós, quando comenzamos, coñecimos a vellotas que eran, estou a falar, podían ter 80 anos, nos anos 70, así, e naceron en 1890, 1875, pero elas nos contaban, non o delas, porque elas já trallaban e oraban a moda moderna, da Revolución Industrial, pero elas sempre tiñan unha boa lembranza das súas avós. Cualquera de nós nos lembramos máis dos nosos avós que das nosas mães, non é certo? Porque aquela mãe que nos consentía, aquela mãe que nos acariñaba e tal, era a nosa avó. E elas se lembraban sempre das avós. E nos describían tal qual, como iban trajadas e como iban vestidas, coas modas que levaban e tal. E despois, coas peças de testemunho, que fomos apañando nas casas, pois conseguimos arranxar o verdadeiro traje e a verdadeira xoiería da Galiza. Tamén, a parte de Gondomar, decidimos a pouco facendo un traballo polo que nos chamamos a Raya. A Raya comeza na Guardia, Valença, Domínio, Camiña, todo eso, hasta a Raya Seca de Ourense, non? O traxe o mesmo. Que non me digamos de Monzón, que non usan traxes galegos, nin que me digan os de Salvaterra Domínio, vais ver traxes de Salvaterra Domínio, a Uribería e todo, já veis que é portuguesa. O sea que non há fronteira, non há fronteira realmente. O traxo é dun lado e doutro, é o mesmo. As capotillas desapareceron porque o interés folclórico e non a de vida capotillas. Há, por exemplo, Viana, eu tenho visto alguma capotilla antiga, non está a ler por aí, non? Tenho visto alguma capotilla antiga e, de facto, as capotillas venden todas da Galiza, usanse en todo o noroeste ibérico, usanse. E usanse en Monzón e en Viana non. E en Braga sí, e en Ponte de Barca sí, e non, algo falla, non? En Viana, como comprenderéis, bueno, non vou falar de fatos, pero sabedes unha muller con un coletinho e un lenciño non pasa o inverno, verdad que non? Sobre todo en Viana, que estamos a tomar e tal, faltan moitas peças. Bueno, pois, eu já vos dixe quen era, aquele meu colega é Carlos Portela, que é o editor do libro e quen anda con todo isto, que é un artista de moito carallo. Pero bueno, e é quase portugués, porque é da provincia de Pontevedra. Eu sou da Coruña, da provincia de Pontevedra, de Cangas do Morrás. Bueno, desculpai pola miña maneira de falar, eu acho que me estáis a perceber, non? Bom, dentro do estudo da etnografía, etnografía, non se diz, temos dous apartados, que é a cultura espiritual e a cultura material. A cultura material é aquilo que se pode tocar, os espigueiros, as casas, a roupa, os cacos de cociñar, toda esa cultura material. A cultura espiritual é aquilo que é o costumes do povo, pero que non está, non se ve palpablemente, sim está escrito. Moitas veces folclorizado, non? Pero esa é a cultura espiritual. Portanto, a Uribería pertence á cultura material, pero tamén pertence á cultura espiritual. Porque todas as peças que veis da Uribería, todas son protecciones. Protecciones é para proteger do Deus, para proteger do diabo. Os galegos somos duales. Os galegos non somos tan religiosos como os portugueses. E os galegos, eu estaba contando aí a José María de Mañá. Deus é bom, verdad que Deus é bom? Mas o diabo non é mau. Non? O diabo non é mau. E é como, eu non creio nas bruxas, mas há. Entón, é igual que o Deus é moito bom e nos dá a vida e tal. Ah, mas Deus nos tira a vida e nos mata e morremos por causa de Deus que nos quer levar ao céu. Non é verdade? Entón, aí aparece un conflito. Entón, que temos que facer? Protexernos. Tanto as mulleres como os homens. E, sobre todo, as crianças.
Não trouxe nenhum cinto de crianças, porque as crianças, quando nascem, já sabéis que eram atadas com as manteus de baeta, que não podiam andar até o ano e meio, dois anos, por causa de que podiam partir a coluna, não? Então levavam aqui um cinto, que era tecido de teatro, só assim, para ver, e levava uma meia lua, uma pata de porco teixo, não? Levava pedras brancas, azabache, para refletir a peixe, como veis, os colares negros, não? E então levava uma serie tal para proteger o menino. Logo depois levava a Cruz da Saúde, que vos chamais Cruz de Malta, porque isso tinha medo que o rapaz ficasse mudo, que não pudesse o menino, que não pudesse falar. Então tinha tal. Logo tinha castanha de Índias, também, que iba revertida em prata todo ao redor, também para que o menino não ficasse seco. Cada, levava umas 20 ou 30 peças de penduradas todas aqui e atadas, até os 5 ou 6 anos. Aí já era maravilha, eu tinha uma coleção, tinha umas 7 ou 8, pero verdadeiramente maravilhosas, do século XVII ao XIX. Bueno, a exposição, depois, ao final, se queréis, vos explico como é e podéis perguntar o que quiseres. E algumas peças são propriamente portuguesas, já vos expliquei antes, que desapareceram por completo e deu passo ao modernismo, à arte nova, não? Portugal tem uma universidade de arte nova muito importante, muito bem feita e muito boa. Pero, os que somos etnógrafos talibãos, digamos assim, não admitimos essa joalheria modernista no fato, porque o traje o colocamos mais atrás dessa joalheria. É para nós, para trás. Igual que certas peças, que por certo, faltam uma larga, uma vez unidas, quais unidas de Cuba. Há uma vez aqui do século XVI, da frente português, que é uma verdadeira joia. Não está aí, senão, depois miramos os bolsos. É uma caixinha de color de concreto. Bueno, as orixes da Ribeirinha, já sabeis, não? Que são muito antigas. Muito antigas. No século VII a.C., já começam em Mesopotâmia. Caldeia, Egito e tal e qual, começam a descobrir os metais e começam a fazer fundições de metais. Os homens, antigamente, e as mulheres precisavam de enfeitar-se, de adornar-se. Não? E com que se adornavam? Com pedras, brilho, com penas, de galinha, de tal, com madeiras, com contas de madeira, com cristais, com vidros, com o que fora. E logo começaram a descobrir os metais e começaram a fazer fundições de cera perdida na areia. Não? Faziam o desenho na areia e deitavam o ouro, ou a prata, ou o ferro, o que fora, e saía-lhes a peça que queriam. Não? Por exemplo, como os corações vikingos. A Galiza está muito relacionada com os vikingos. E eu acho que os vikingos a Aveiro chegaram, porque eles foram a Cádiz, sobretudo os noruegos, os vikingos das Ilhas Faroe e Islândia, chegaram a Cádiz e pararam em Aveiro. Em Aveiro saquearam várias vilas e tal, que eles o que queriam era joias, mulheres e coisas. Pois na Galiza também. O que passa é que na Galiza também levaram uma boa porrada. E deixaram muitos corações, porque eles, mortos, eles levavam sempre o coração. O coração é um coração fundido, que tem como dois olhos, assim, não? Porque o coração representa a vida. A vida. O coração não é como está representado em Viana, que é o amor e não sei o quê. O coração representa a vida. Sem coração não pode ser vida. Fato, eu vinha contando, não sei quem, que as arcas nossas, as noivas, os guardafatos das cozinhas, as portas dos espigueiros, tinham corações, no meio tinham umas plantas, umas flores. Porque o coração sai ali. Por exemplo, no caso português, é uma proteção religiosa amparada
no Sagrado Corazón de Jesús y no Inmaculado Corazón de María, ¿no? Por eso, las labradeiras da Vintes y la Quinta de Ouro y la Maya llevaban siempre dos corazones y una cruz de salud, la cruz de Juan. Bueno, las ollas castrellas, los castrellos ya veis que son, ¿no? Las ollas castrellas son muy difíciles de datar, ¿no? Porque a veces aparecen los castros misturadas y ahí podemos ver ya a comenzar unos trabajos ya excelentes casi, porque aparece a fundición, trabajo de fundición. Bueno, son las técnicas de olivería. ¿Queréis que os explique más o menos las técnicas de olivería? Así por lo rápido, porque si no, vamos a. Yo falo mucho. Entonces, a olivería hay diferentes técnicas de trabajar. Hay a fundición, que es fundir o ouro, a prata, o cobre, o ferro, nun molde de cera perdida, e aí se funde e sai unha peça. Logo, ese propio molde que é fundido pode se adornar de filigrana por cima. Non? Logo, a chapa se queima, o ouro tal, se recorta, e se faz chapa recortada, e se põe filigrana por cima, e estampazón por cima, e fica outro tipo de xoia. Logo, por exemplo, o que sois tamén os portugueses, unha maravilla, sobre todo na región de Aveiro, de Aveiro para aquí, para o Porto, Gaia e todo por aí, había os ourives que se dedicaban a estampazón. Águeda tamén había estampadores, que son unha verdadeira maravilla. Eu non trouxe nada de estampazón, porque já o conhecei, já está a estampazón, non? Que cosa máis... brincos barrocos, sabéis? Corazóns barrocos, eso conhecéis, non? Nos ranchos son dais modelos, as carniceiras son de estampazón. Todo eso, Portugal era unha maravilla facendo tal. E, de facto, moita da olivería portuguesa invadeu Galiza. Invadeu a Galiza, sobre todo, ate o río Ulla. Aí do río Ulla para baixo, gañou máis a olivería portuguesa que a galega. E, de facto, encontramos máis peças, vais ver fotografías de mulleres do sur da Galiza, vestidas con peças portuguesas. Non? Tamén depois está a filigrana. A filigrana nace na India, e da India pasa para os omeyas. Os omeyas son os árabes que vieron para a Península Ibérica. Os omeyas e os nazarís, da secta de Yusuf, Yusuf ben Nasir. Ese son o período nazarí, o cual pertence ao Algarve. E entón eles gostaban moitísimo das artes e comenzaron a facer filigrana. Unha filigrana moito tosca e é, digamos, esta. O tipo de filigrana é a filigrana nazarí. Unha filigrana aberta e tosca. Non é fío, é filigrana. Pois hai fío tamén, pero é fío arame. Pois hai filigrana en arame. Pero tamén é típica de Portugal e da Galiza. Pero é, neste caso, a filigrana nazarí e a filigrana do Califato de Córdoba, que é onde vos pertenecíais, igual que nós, é unha filigrana moito fina. E é procedente da India. Posiblemente do Rajastán. Non sei como dices vos, Rajastán. Rajastán. Bueno, é do noreste da India. Do noreste da India é a filigrana, onde está todo... Non é só filigrana a prata e o ouro, son as janelas, as casas, os tijolos, é tudo filigrana. Non sei se vedes que buscais aí na internet arte decorativo do Rajastán, vais a ver a filigrana portuguesa. A ver, non? Na Galiza houve moitas poboações romanas, pro-romanas e incluso gregas. Todos eles nos foron deixando, igual que en Portugal, por exemplo, Laundos, Carreso, que son dos avós, Carreso tamén há unha cidade, un castro, e onde se apañaron as arracadas. As arracadas levamos anos dicindo que non son de muller, que son de home. Ao final, agora os museos já comenzan a... As arracadas que veis, romanas ou pre-romanas ou célticas, son unhas cosas rosas de ouro e tal, teñen dous anéis aquí e tal, e se doaban coiro por cima e eran os homens que puñan.
igual que os torques, sabes que é un torque? Un torque, torques. Eso era dos homens. Os homens eram o que realmente usaba o ouro e a plata. A muller, nada. A muller non usaba nada. A muller do século XVI, XVII, comeza a enfeitarse con peças, talvez, dos homens. En que era importante que fosse bonito igual, pero o homem non era muller. Non me bateis, eh? Pero é así. As arracadas son dos homens, non son das mulleres. Cando veis nun museo a arracada de homens, eu digo, pá, iso non... Iso está mal, eh? Iso é dos homens. Vale. Bueno, vamos a pasar. Bueno, despois, fora xa da Galiza, na Galiza non chegaron os árabes. Só Almanzor deu a roubar as campanas da Catedral de Santiago e tal, non sei que, pero nunca conseguiron ficar na Galiza, nin no Miño, por que? Porque morían de fome. E o caldo galego non gostaba do caldo galego, levou a todo sitio. E entón, foron embora e dixen, ui, aquí non é que pira, vamos outra vez para Sevilla. E entón, cultura árabe non nos ficou ninguna. Por iso, as arracadas de Viana non poden ser de Viana, porque teñen a meia lúa, teñen unha meia lúa aí, eso nunca vai ser de Viana. As arracadas de Viana vais a ver agora arracadas miñotas, como son, son parecidas ás galegas. Incluso, moitas parecidas usáronse tanto nun lado como no outro. E ás veces nos peleamos, dicen, non, isto é galego, non, é portugués, non, mira, isto, tal. Bueno, por exemplo, aí hai unhas arracadas que sí que teñen o carimbo dun ensaiador de Santa Cofradía de Santo Eloi do Porto. As cofradías de Santo Eloi do Porto é Gondomar, ainda que no Porto tamén se traballou moitísimo a filigrana, había, en 1820, había como 40 ou 50 talleres, operadores de filigrana e de uribería. Bueno, os árabes e os mozárabes, na parte de España, na zona de Toledo, deixaron moitas xoias os fenicios, os tartesios e, sobre todo, os íberos. Deixaron moitísimos traballos de paz. Por que? Porque nos enterramentos, igual que na Galiza, enterrábanse con ouro e con prata. As mulleres nosas, moitas dos problemas que temos en arranxar peças antigas, porque o que estáis vendo aquí non é normal verlo, ver peças así. Se vais ao Museo do Povo Galego, hai a mitade disto. Se vais ao Museo do Povo Galego, vais a ver a mitade. Ver así tanta coisa non é normal. Non é normal, é porque un maluco ten desde menino, pero non é normal. Bueno, pois aí vais a ver, na xoiería íbera, e vais a ver xa as influencias modernas, bueno, modernas, o Barçal e todo isto, das técnicas da uribería e as peças, comenzan a ver as arracadas. Arracac, quer dizer redondo, en árabe, arracac. De feito, os árabes, cando eu conheci o Uribes da Serra de França, sabes onde é a Serra de França? É Salamanca. Bueno, non lembro como se chama un pobre, que tamén é judeu, portugués. Belmonte, Monsanto, e todos esos son povos judeus todos, igual que esos son, escaparon, fuxiron daí, por aí ficaron, e ficaron, por exemplo, mira, estas arracadas, estas arracadas son de filigrana, son e levan, son judeas por completo, o que acontece é que levan o Espírito Santo. Levan o Espírito Santo, entón quere dicir que son cristãos. Ainda que a arracada é tal, mas leva o coral para espantar a bruxería. Pero ves que leva o Espírito Santo, e era unha cosa que nos non percebían. E dicían, pero vamos a ver, entón que tais tres dous, Padre, Filho e Espírito Santo, como é iso? Nos temos un Deus, non máis que é Yahvé, e vos como tedes Padre e Filho e Espírito Santo. Tuveron que ir explicando e tal e cual, e foron entrando, e o mesmo aconteceu aos árabes, que depois se chamaron os árabes ou mudéjares, e comenzaron a coller a lei. Moitos apelidos,
muitos apelidos como leite, casas, montes, carvalho, tecido, todos os nomes de árvores e de coisas, fontes, tal, todos são de origem judeu. Todos são de origem judeu. Que cambiaram, tiveram que cambiar os apelidos, que eram Benjalino, Benjalá, então cambiaram total. Único, os árabes continuaram traduzindo mais ou menos os apelidos deles ao castellano, não? Ao castellano antigo. Mas os judeus, obrigatoriamente, tiveram que cambiar o resto. Pepito Carvalho, Andrés Eucalipto, ou o que fosse. Tiveram que cambiar os nomes, não? Por exemplo, os árabes e os ourives antigos, ourives nossos, quando acaba uma peça, sempre dizem Oxalá, Oxalá. Sabes o que quer dizer? Você diz Oxalá. Vou ir de viagem, Oxalá, como se diz? Oxalá. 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 Que Deus o queira. Estás a dizer em árabe que Deus o queira. Oxalá. Entendes? Quando acabavam uma peça, diziam, Oxalá, que Deus o queira. Entendes? Claro, tudo, fazer uma peça, isso era graças a Deus. Não era porque tu soubesses fazer a peça. Era que Deus te deu o poder para poder fazer. Bom, depois, as zonas de Oliveria, passamos disso. Não? Bueno, vos digo mais ou menos. As zonas de Oliveria galegas, por exemplo, são... Conheceis a Galiza, mais ou menos, não? No norte, Mondoñedo, que é uma vila medieval, vocês queréis a visitá-la, é uma maravilha, tem uma catedral impressionante, é uma vila assim pequenina, toda de pilhados de louça e tal, é uma vila muito, muito bonita. E, ademais, come-se muito bem. Né? E pertenece ao norte da província de Lugo, já pegando com o reino das Túrias. Aí, há uma ouriveria muito bonita, que já ficam dois ou três ourives. E isso vai acabar, porque a gente nova não quer saber nada disso. Bom, coisas que passam. Logo depois temos Betanzos, que é uma vila perto de nós, que é uma vila medieval. Betanzos dos Cavaleiros. Logo depois temos Santiago de Compostela e Padrón. O que acontece? Santiago de Compostela, havia muitíssimos ourives. De feito, aí a Rua do Ouro, a Rua da Prata, igual que Lisboa. Aí os tecedores, aí tal, tal, tal. O que acontece é que Santiago de Compostela trabalhava para a igreja. Os ourives trabalhavam para a igreja, faziam navetas. Sabes que são navetas? Sim. Onde se põe o incenso? Cul, custóias, bandejas, repujadas, tudo era para a igreja. E a igreja tinha um monopólio, recolhia as peças dos ourives, eles diziam, não pagava nada mais que dois custóis, e logo o próprio arcebispo vendia a diócesis. Vendia os... Pero bueno, eles comiam e estavam na reino de Deus. Não? E então tinham que trabalhar para a igreja. A igreja era católica. Todos eram labradores da prata e labradores de ouro. Sin embargo, Padrón, que é uma vila anterior, também uma vila medieval, aí sim que havia ourives populares. Trabalhavam para as mulheres, faziam os botões das casacas dos homens, os botões dos coletes, os feixes para os meninos, tudo relacionado com a ouriveria pessoal, com a roupa de vestido. Logo depois, na zona de Espanha, daqui da fronteira com Portugal, Almeida é uma zona judeu, é uma ouriveria que é uma maravilha. Bueno, é Almeida, frente à cidade Rodrigo. Bueno, pois, agora vamos a falar da rainha Bárbara de Bragança, que casa com Fernando VI, que é dos Borbões. Os Borbões estavam até aqui de falta de dinheiro, porque estiveram peleando com as províncias de espanholas, da Holanda, da Bélgica, os Países Baixos, sabe-se a verdade da Espanha. Bélgica, França e da Alemanha, havia o Franco Condado, e tudo isso era da Espanha. E então, eles quiseram se independizar em 1700 e tal, e os Borbões chegaram aqui, que eram os malandrões, como são hoje, mas bom, os reis que temos, como são hoje. E os gajos que queriam era dinheiro, e diziam, mira, se fora por aí a Holanda e tudo isso, que tal, não queremos saber nada, queremos viver aqui na Espanha, queremos viver de festa, de luxo e tal. E então, aparece Brasil,
con ouro, aparece México, Argentina, todos cheios de ouro, de prata, de verde. E entón acontece que non había urines, non había urines para traballar tanto ferro bom, non? E entón que trazeron? Rapaces. E onde os apañaron? Fáceres, Gondomar, Pova de Bañós, levaron rapacitos de 14, 15 anos que já sabían traballar no ouro e se os levaron a esa zona por aí. Por exemplo, grandes ouriversarías que hai hoxe en Salamanca e en Madrid son os Baños Concelos, os Neves, de Neves Sousa, Neves Sousa, os Castro, os Viana Lima, os Ojalvo, hai como uns, temos contabilizado na actualidade, que teñen joyerías e se dedican ao comercio de ouro, uns 18 de origen portugués. Hai un tamén que é en Alberca, en Salamanca, que é Mendes Vieira. Mendes Vieira é de Río Tinto. Mendes Vieira, os avós, son de Río Tinto. Vocês conhecem eles? Bom, de Río Tinto é aquí. Pois daí son. Então, eles, os meninos, foram a trabalhar para os cordas dos Borbóns, prata, ouro, todo o que tal. Muitos deles casaram lá e ficaram. E outros se vieram para aqui. E que fizeram? Trouxeram os moldes. Os moldes eram uma coisa que era peleixo de ovelha, não se chama, pelo de ovelha. E coias umas arrecadas aqui, não? E as pôs aqui no pelo de ovelha e passas o fogo que tinham eles de quentar a prata. Passas por aqui e significa a fotocópia. A fotocópia aqui da peça, não? Comprovai-o na casa, qualquer coisa. E então o que acontece? Que eles trouxeram de lá, os que vieram para aqui, trouxeram essas recadas de Viana e muitas peças que usais hoje em dia em Portugal. Trouxeram de lá. Mas também levaram para lá muitas peças. Por exemplo, a Cruz de Lagos. Sabes o que é a Cruz de Lagos? Não. Não? Ah, pois não produz. A Cruz de Lagos, a Cruz de Canabón, sim, não? Bom, a Cruz de Canabón, em Portugal, pode ser assim, mas ali são assim, enormes, em ouro e em prata e tal. Trazeram as mulheres nas colheradas, para lá dizer ali, os tal. Pois, essa Cruz de Lagos é uma cruz que tem os lados triangulares. Vai saber agora aí, aí, essa cruz e tal. Isso sim que é português, que foi para lá, não? Foi para lá. De fato, os ourives chaman Cruz Portuguesa. Cruz Portuguesa ou Cruz de Lagos. Hai verdadeiras maravillas, porque son unhas cousas que van buriladas, e outras van esmaltadas, e outras incluso levan filigrana. Tens que conhecer. Pois iso é unha xoia moito, moito, moito apreciada polas labradeiras, sobre todo daqui desta zona toda. E, bueno, en Portugal tamén me faltaba decir Évora, que Évora tamén foi unha zona de traballo moito grande, Castelo de Vide, Sobradelo da Goma, Pobo de Lañós, Cantañede, en Guimarães e Braga. Guimarães era o máximo en traballos de filigrana e tal. Hoxe día perdeu a fama e apañou na Gondomar. De facto, Gondomar ten cariño, non? Ten na cofradía de Santo Eloi, depois de moito tempo andado, porque os de Gondomar xateábase porque a fama levaba o porto. A cofradía de Santo Eloi e do Porto. E os ensaiadores, sabes que son os ensaiadores? Sabes, non? Ensaiador, sabes que é? Vale, tú compras unha peça de ouro e ten que levar dois carimbos. Ten que levar dois carimbos. Uma é a liga, quer dizer, que é o lobón, o lobão, o contraste. Muy ben, e logo leva o ensaiador. O ensaiador dice, sí, sí, tú podes comprar esa peça que é boa, te lo digo eu, comprendes? Bueno, pois iso, os traballadores, os ourives de Gondomar, non levaban fama ninguna, levaban o soporte. Entón, xa tiános, e dixen, nos queremos un cariño. E, de facto, un contraste. E, ali, a cofradía de Santo Eloi, e deu un Santo Eloi, o padroeiro dos ourives. A cofradía de Santo Eloi deu un contraste.